Da porra, pinada da porra. É a, é a. Quando anda no chip, que é parceiro. Aqui, avançando. Avançando ali, vamos mais tarde. Que lado, vou atender aí. Ali, virou. Desceu bem, desceu bem. Viraram bem, não, não. Viraram bem. Agou, mano, na hora. Virou A, você quer dizer, né? Pela base. Pô, veio pela base pra A, mano. A base, é a base. Última é base, boa. Última é base. Aí. Tinha um que tinha ido pro B aqui, ó. Vai no shift, vovô. Eu acho que eles vão entrar bomba cavalando. Espera entrar e plantar, pô. Tá com ele, mano. É, aí, pode matar, dar tá o back aí, ó. Calma, deixa eu escutar. Tá dentro do bomb. Olha. Plantando. Pega plantando. Danger. Defuse enemy bomb. Boa, vovô, gostoso. Não tô duvidando de você. Bom, mano, tem no A e 2 aí, ô Gregório. Cara, é ruim, hein, mano. Nossa senhora. Puxa no A, tá no meio, Puxa no A aí, puxa no A. No meio. Ô louco, velho, que bala é essa? Tem de sniper na B travado na 9. Tô meio cagado. Tá meio. Vai, mano. Vai. Tem um janela. Tá janela. Que isso, velho. Mete a cara, mano. Atrás, gente. Boa. Dando bom, ele é mirado, velho. Ele é mirado. Na janela. Direito. Boa. Cara, esse cara é boss, velho, jogando. Ele é mirado, velho. Olha alguém aí, é. Debaixo aí. É a. Tem ninguém aqui na B, não. Tá praia. Thank you.
Vambora. Madeira abaixo. Quatro. Nice, manito.